Ai, meu Deus, ancorado na Bahia, marinheiro absoluto, chegou gritando a rede, matar o Chico Mineiro, foi dentro da secretaria, delegado de plantão. A origem da capoeira é coberta de mistério. Alguns acreditam que esta é uma dança. Outros dizem que suas raízes estão nas cerimônias do candomblé. Ninguém sabe ao certo. Esta arte é ao mesmo tempo sensual e violenta, amigável e guerreira. Nascida da escravidão, da opressão e da intolerância, ela representa hoje um símbolo de resistência. Olha lá, vamos embora. Vamos embora, camarada. Pela Barra Forte. A capoeira pra mim é o meu pulmão, né? A minha forma de viver. Onde, se eu fosse buscar a palavra, eu não encontraria uma palavra que pudesse definir o que significa capoeira pra mim. Eu costumo dizer, se eu não tivesse capoeira, eu não seria feliz. Este é o mestre René. Ele fez no andar de baixo da sua casa uma academia. Aqui ele ensina capoeira para crianças sem cobrar nada. Em Salvador, nós somos 80% da população negra, né? Descendentes de africanos, né? Somos afro-brasileiros, né? E, no entanto, você chega nos grupos de capoeira, Angola, e você tem 2, 3 praticantes de capoeira angola negros. E uma fórmula que a gente encontrou foi vir trabalhar com a comunidade pobre e a gente, para não se preocupar em cobrar, né, por esse ensinamento, até porque que essa comunidade não tem dinheiro. E se eu começar a cobrar, simplesmente não vai ter negro na cane, não vai ter negro fazendo capoeira angola. Salvador, eu fui à Bahia, vivi em Salvador. Eu vi gente aglomerada, era capoeira, meu senhor. Eu vi gente aglomerada. O mestre René não recebe nenhum apoio financeiro do governo. Ele ensina capoeira para crianças de classe média em outro lugar e assim sustenta sua academia. O apoio mais importante que ele recebe vem daqueles que são atraídos pela música e aparecem para olhar e aprender. O coração da capoeira, a sua energia primordial, vem da música. E esta música tem suas raízes no candomblé. Ao longo da história, a mente humana tem conferido um poder espiritual ao ritmo e ao som da música. Desde o Renascimento, a ciência tem mostrado que ambos têm o poder de afetar o corpo e o cérebro. Primeiro, eu gostaria de dizer uma coisa, que quando um atabaque toca, nenhum mortal consegue ficar sem dançar. Ou seja, mesmo que ele não balance o corpo, o coração dele vai bater mais forte. Capoeira, o atabaque não é somente um instrumento musical. Ele é também uma forma de comunicação entre o capoeirista e seus antepassados. O atabaque e o berimbau são o pulso da capoeira. Eles determinam o ritmo e o humor da roda. Muito em breve, o grupo do mestre René estará levando a sua roda de capoeira para a cidade de Cachoeira. Eles vão participar da festa em homenagem à Nossa Senhora da Boa Morte, uma celebração anual da justiça social. Uma das fundadoras da Irmandade da Boa Morte parece ter sido Luísa Maim.
Ela participou da organização da Revolta dos Malês em Salvador e depois do prematuro fracasso dessa rebelião, ela teria fugido para a Cachoeira, onde junto com outras mulheres negras, fundou a Irmandade. Qual é o significado dessa festa? É uma festa religiosa de candomblé, onde as mulheres que são chamadas de Nossa Senhora da Boa Morte, né? As organizadoras, ela faz essa festa reverenciando os ancestrais e preparando o ser humano para construir um mundo melhor, um mundo mais justo e com direitos iguais para todos. Essa é a ideia, é a filosofia, né, dessa festa, né, de manter a cultura viva, né, preparar essas crianças para construir um mundo melhor e dizer ao mundo que é possível viver sem guerra e sim em harmonia. Esses birimbau que nós estamos construindo aqui, provavelmente 2 ou 3 birimbaus desses está indo para a festa de Cachoeira, para a gente conseguir fazer nossa roda de capoeira, nosso samba de roda e dar nossa contribuição, né, para agradecer aos nossos ancestrais e fortalecer a ideologia da festa da Nossa Senhora da Boa Morte. Essa excursão tem como objetivo não somente a participação no festival. Para a criançada, é também um momento de fuga da realidade em que vivem. Eles cresceram e viveram em uma área da cidade de Salvador assolada pela pobreza, violência, prostituição e brutalidade policial. O Brasil tem uma das piores distribuições de renda do mundo. Metade das riquezas do país estão nas mãos de 10% dos cidadãos. Mais de 50 milhões de brasileiros vivem na absoluta pobreza, sobrevivendo com meio salário mínimo por mês. A desigualdade pode ser vista em todos os lugares, dos shoppings, passando pelas favelas, até a televisão. Hoje eu compro doce de genérico. Os escritores brasileiros nunca fizeram a novela contando a história, a saga do povo africano. A história... várias vezes eles já fizeram a novela contando a história dos imigrantes italianos, né, os portugueses para o Brasil, mas do povo africano eles nunca fizeram. O dia que a gente, quanto negro, né, começar a gastar nosso dinheiro dentro da nossa comunidade, indo pro Ileaê, pro Lodum, né, para alguns lugares do Pelourinho, comprar na Baixa Sapateiro. Vai. Grande, na senzala descansar, olhando para o mar.
aí de Barra Dentro, vou tocando o meu Angola e também o meu São Bento. Capoeirista é muito bom, quando baixa é o berimbau, chamando pro Santo Antônio, capoeirista é genial. Chamando pro Santo Antônio, capoeirista é genial. Eu acredito na capoeira porque a capoeira já me provou a sua eficiência, transformando a minha própria vida. Ela surge na senzala como uma forma de combater o preconceito e qualquer tipo de injustiça, né? A capoeira é contra, qualquer tipo de preconceito a capoeira é contra. Então ela mostra para essas crianças, né, o quanto é ruim o preconceito, mas também a fórmula de mudar esse preconceito, que é primeiro mudando a si próprio e depois mudando o outro. Esperanças são várias, né? Mas a mais importante é mostrar para eles a possibilidade que a capoeira gera na vida deles, de mostrar outras possibilidades de trabalho, né? Outras possibilidades de ser feliz.